sol também. Red Lobster, Lagosta Vermelha. É um restaurante, estava fechado no tempo da pandemia. E vamos ver, né? Depois eu faço o segundo vídeo, que não dá pra juntar com a... nessa câmera de celular, não dá pra juntar os vídeos. Então aí tem shrimp, que é camarão, lobster e crab. Crab é tanto é siri como caranguejo. Olha, esse aí é o menu, o cardápio, né? Deixa eu ver o que eu quero. Tem alguma coisa com shrimp, porque eu sou alérgica a lagosta. Sinto muito pra quem acha que, só é, que é rico quem come lagosta, porque eu sou pobre mesmo. Até meu intestino é pobre. Não quer comer de lagosta nem a pau. Outro lado do... Bem devagar pra vocês poderem ler. Tem um monte de lugar com o tipo. Então eu pedi camarão com coco e batata, batata amassada, que é o que? Purê e feijão verde. E eu disse, pedi o que mesmo? Qual que é o nome desse que tu pediu? Lagosta, lobster, com camarão, e limão, e batata frita, e um monte de molho aí, e um refrigerante de cola, que eu não sei se é Pepsi ou é só Coca, não interessa. Eu já tomei minha Sprite todinha, porque eu não aguentei. E depois eu digo quanto é que foi